many of you, this will be your first visit to this historical landmark. Tudo aconteceu tão rápido. Em um dia, estávamos tranquilos em nosso game. E no outro, de repente, tudo mudou. Bendy havia invadido nosso mundo, ameaçado a todos nós, sequestrou a Fox para nos chantagear e obrigar eu, Balora, Fred, Energy, Pity Dad e Boy Boy a entrar em uma jornada para recuperar e entregar a ele a caixa misteriosa. Bendy estava manipulando a todos nós. Depois de passar por animatrônicos assassinos e recuperar a caixa, nosso grupo foi atacado por monstros de tinta. E foi então que houve um acidente e nos dividimos. Eu estava sozinha e machucada. Percebi que fui uma tola de confiar no Bendy, de achar que, entregando a caixa a ele, ele iria nos deixar em paz. Bendy estava ficando cada vez mais cruel e obcecado. E agora, mais do que nunca, ele precisava ser detido na sua louca vingança. Mas, e agora? Como fazer isto, já que fomos separados? Autorizados. Bom, eu espero que os animatrônicos aqui sejam amigáveis. Oi, tem alguém aí? Desculpe por entrar aqui. Eu me perdi dos meus amigos e preciso de ajuda. O que é aquilo? Ah, não! Tivemos que fechar. E hoje somos mais conhecidos como a Ala Finaf. Fox, sai de cima dela. Você tá sufocando a moça. Ela nem tá conseguindo falar. Bom, esse aí é o Fox. Ah, bom, o meu nome é Baby. Ah, meu Deus, menina. Você está com a perna quebrada.
caí de um lugar muito alto. Ah, não se preocupe, eu sei como te ajudar. Vem comigo, garota, conheço alguém que pode te dar um jeito nisso. Incompetentes! Como assim não consegue mais encontrá-los? Será que eu tenho que fazer tudo? Aquela caixa é minha. Aqueles animatrônicos não podem roubar ela de mim. Eu preciso de alguém que encontre aqueles animatrônicos. Animatrônicos podem encontrar animatrônicos, não é? Eu preciso de um novo informante. E eu sei exatamente onde eu posso encontrar. Será que a Bibi está por aqui, Balora? Bom, só tinha um caminho para a porta. É provável que ela esteja aqui. Que barulho foi esse? Fred, para de ser medroso. Não é nada. Olha, é a caixa. Está vendo? Eu disse que a Baby estaria aqui. Você não acha estranho, Balora, ela ter deixado a caixa sozinha aqui? Será que aconteceu alguma coisa? Já chega, todos vocês! Eu vou repetir pela última vez. Não há motivo para ter medo. E eu tenho certeza que os animatrônicos aqui são até muito amigáveis. Ah, aquilo é o Peta Baby! O quê? Ah, meu Deus, eles são canibais! Que barulho foi esse? Por favor, não me coma! Por favor, não me coma! O que está acontecendo aqui? Baby, é você? Ah, Baby, eu estou tão feliz de ver você! Me desculpe por ter tentado abrir a caixa! Eu fui tão egoísta! Me perdoe, por favor! Todos estão bem? Sim. Mas o que está acontecendo aqui? Bom, eu pensei que você tinha sido devorada por estes animatrônicos. Não! E Balora, você estava certa. Nós temos que parar o Bendy. Fred descobriu uma forma, o botão de reset. Como assim? Botão de reset? Nós descobrimos no manual do jogo que existe um botão de reset que pode reiniciar o jogo e expulsar o Bendy. O botão foi dividido em quatro partes e segundo o mapa, uma das partes está aqui. Chica, você sabe alguma coisa sobre o botão de reset? Eu nunca ouvi falar do botão de reset, mas eu conheço alguém que pode ajudar. Por favor, não me mate! Eu matar você? É claro que não, pequenino. Eu trouxe você aqui para te fazer uma proposta. O que você acha? Existe uma caixa com poderes imensuráveis que me pertence. Alguns animatrônicos a roubaram de mim.
E agora eu preciso de alguém que encontre a minha caixa e a traga de volta. O trato é: você recupera a minha caixa e eu deixo você ir embora. E se eu não quiser? Se eu disser que não? Bom, se você recusar, eu serei obrigado a destruir você e tudo o que você mais ama. Simples assim, não é? Será que ele sabe mesmo o que devemos fazer, baby? Bom, a Chica disse que ele saberia e eu confio nela. Eles estão trancados aqui há tanto tempo. Eu não sei se eles vão poder ajudar. Venham comigo. Ele vai atender vocês. Faz tempo que não recebemos mais visitas aqui. Senhor Fred, me desculpe por entrar aqui assim. É que uma coisa horrível aconteceu. Eu sei. O senhor sabe? Fui programado para identificar mods e programações que não são padrões desse jogo. E já há um tempo percebi a presença de um invasor. Sim, e ele quer a... A caixa misteriosa. É isso mesmo. Como o senhor sabe? Esse velho animatrônico sabe de muitas coisas. Vocês devem tomar cuidado. O invasor não pode colocar a mão nesta caixa. Porque se isso acontecer, estaremos perdidos. Será o fim de todos os FNAFs. Bom, nós encontramos o manual do jogo e descobrimos que existe o botão de reset. O senhor sabe alguma coisa sobre ele? Isso foi criado muito depois de nós e está muito bem escondido. O senhor sabe aonde ele está escondido? Infelizmente não, mas existe alguém que pode dizer aonde vocês podem encontrar. Quem? The Puppet. O senhor diz o marionete da Ala FNAF 2? Sim. Dizem que existe algo sobrenatural neste animatrônico. O marionete foi criado de uma forma muito única. Não existe outro animatrônico como ele. Bom, nós podemos usar os elevadores para irmos até a Ala FNAF 2. Infelizmente, creio que isso não é possível. Mas por que não? Os portões da Ala FNAF 2 foram bloqueados e o elevador não pode chegar até lá. Então, como vamos chegar até lá? Vocês terão que pegar o túnel que sai da Ala FNAF 3. Este túnel liga as duas alas por trilhos. Quando vocês chegarem na Ala FNAF 2, todos os animatrônicos serão hostis com vocês. Por isso, a primeira coisa que vocês devem fazer é encontrar o Puppet. Ele comanda todos os animatrônicos daquela área. E é só ele que pode pará-los. Ok. Monstros de tintas, animatrônicos hostis, marionetes com poderes sobrenaturais. Acho que vai ser moleza. Tem certeza, Malora? Eu estou sendo sarcástica, Fred. Oh! Levem isso com vocês. Uma caixinha de música. Vai chamar a atenção dos animatrônicos. E vai dar tempo para que vocês encontrem o marionete.
Sr. Fred, eu acho que não é seguro levar a caixa. O senhor poderia esconder a caixa para nós? O invasor não sabe que vocês estão aqui agora. Então é seguro deixar a caixa aqui. Por algum tempo. Chica, Fox, eles vão precisar da ajuda de vocês. É melhor vocês irem com eles. E vou pegar as minhas coisas. Droga! Vocês não podem perder tempo. Eu e Bonnie ficaremos protegendo a caixa. A vida desse jogo depende de vocês. Sério mesmo, Fox? Você vai levar todos os seus brinquedos de piscina? Mas nós vamos enfrentar monstros de tinta. Sim, e daí? Isso aqui atira água. Oh, isso não vai dar certo. Bom, pessoal, vamos nessa. Nós precisamos subir e pegar o elevador que vai nos levar até a ala FNAF 3. Sejam silenciosos, pois nós não sabemos aonde os monstros de tinta estão. Viu, Balora? É só uma criança. Quem é você? O que você está fazendo aqui? Olá, o meu nome é Adventure Fox. Olha só, Fox. É o Mini Fox. O que aconteceu com você? Eu não sei muito bem. Eu estava no meu jogo e tudo estava bem. Mas, de repente, monstros de tinta apareceram e me levaram com eles e me prenderam. Baby disse que iria acabar comigo. Nossa! Mas eu consegui fugir e eles estavam me seguindo, então eu entrei ali. Mas depois disso, eu não consegui sair. A tampa era muito pesada. Muito obrigada por me ajudar. Não, você não precisa agradecer, Adventure Fox. Você pode me chamar de Ox. Por favor, eu posso ir com vocês? Eu estou sozinho e com medo. Tudo bem, Ox. Você pode vir com a gente. Mas temos que sair daqui logo. Pessoal, vamos! Vamos continuar. O elevador está logo ali. Ele disse que monstros de tinta estão por perto e é melhor irmos bem rápido. Ótimo! Finalmente vocês encontraram eles. Bom, vocês já sabem o que devem fazer, não é? Vamos lá pra logo, pra logo, vamos lá pra logo. Balora, cuidado! Foi por pouco. Elevador errado. E você? Está com saudades dos seus amiguinhos?
Não se preocupe, logo encontraremos todos eles. Ótimo! Finalmente vocês encontraram eles. Bom, vocês já sabem o que devem fazer, não é? Vocês encontraram a caixa? Como você sabe sobre a caixa? Enquanto eu estava preso, eu ouvi o Pinte falar sobre essa caixa. Mas é estranho. Ela não está com vocês. Onde ela está? Nós escondemos a caixa. E aonde ela está? Nós escondemos a caixa. Pessoal, estamos chegando. Chica, você já esteve aqui? Eu nunca estive aqui, mas eu acho que não há o que se preocupar. Só existe um animatrônico de verdade naquela ala. Ah, que bom! Eu já estava ficando com medo. Ué, os portões sempre ficam abertos nesta ala? Na verdade, não. A tranca está quebrada. Alguém deve ter quebrado para entrar. Ou então sair. Fox, o que você está fazendo? Shhh! Eu estou verificando a área. Tudo certo, a área está livre. Chica, você sabe onde fica a entrada para esse túnel? Bom, eu não sei muito bem, mas o Sr. Fred disse que seria fácil encontrar. Então é só a gente procurar um pouquinho. Ah, que maravilha! Balora, fique quieta. Todos vocês fiquem quietos. Tem algo estranho acontecendo aqui. Ah, não! Eles encontraram a gente! Eu me preparei a vida inteira para isso. Isso não é hora de bancar um herói. Não se preocupe. Fique atrás de mim. Nossa!
Nossa, não é que deu certo mesmo? Gente, eles estão voltando! Pessoal, corram! Muito, muito obrigada! Corram! Vocês precisam ir! Chica, você precisa nos dizer aonde está a entrada! Ah, deve estar em algum lugar por aqui! Hello? Hi! Hello? Hi! Vamos, é por ali. Fred, abra logo isso. Consegui. Vamos, pessoal, subam, subam. Oxy, o que você está fazendo? Temos que ir. Bom, eu pensei em ficar para... Pare com isso, você tem que subir. Aqui podem ser muito perigosas. Fox, o que você está fazendo? Você não viu o que a Ben disse? Fox,